A hora da virada chegou e você precisa aproveitar. O lote promocional da Assinatura Ilimitada, a partir de R$ 49, 49,49 por mês, com dois acessos e nove meses de bônus. Estude para as mais de 96 mil vagas previstas neste ano com os melhores professores. Otimize seus estudos e acelere sua aprovação. Aproveite, é por pouquíssimo tempo. Vem ser GRAM! Olá, boa tarde, bem-vindos ao nosso simulado gramatical. Sou o Diogo Alves e hoje vou fazer o comentário da prova de analista judiciário do TJDFT. Na próxima semana eu faço o comentário da prova de técnico, tá bom? Show de bola! Conto aí com a participação, com a análise de todos vocês. A prova não estava tão difícil, tá? De analista. Agora de técnico. Como é que é, Rivelino? Ele só não é fofoqueiro. Não, isso realmente não. Vinícius está passando maquiagem. Diogo está preparando as fofocas. Não, são espontâneas. Eu não preciso preparar nada. Tá? A ah, será que Diogo vem hoje? <laughs> Gente, vocês gostam mesmo da minha aula? Nossa. Sério, vocês gostam? Você sabiam que eu assisto às minhas aulas? De vez em quando eu me assisto para verificar se realmente eu estou indo ali ao encontro. Não é isso? Como é que é? Já tava esquecendo essa derrota e o professor me taca essa. <laughs> Vamos analisar, né, gente? O que nós erramos? Claro. Hoje eu vou trabalhar só com os analistas, analista judiciário, tá? A parte do direito. Boa tarde. Boa tarde, docente Isaías. Fanfiqueira, Lígia, Daniela e, e Delmar. Como é que é? Aproveitar a folga. Não, gente, com, vamos corrigir de todo mundo. Que técnico o quê? Vamos comentar de todas. Não tem isso, não. Não tem isso. Depois eu vou fazer, sabe o quê? Eu vou elaborar um simulado para vocês, estilo FGV. Quem quer o simulado? Depois que. Ó, eu vou pegar. Então, comentar as questões de analista. Comentários de técnico na próxima semana. E na outra eu vou fazer um simulado estilo FGV para vocês, pode ser? Que aí eu disponibilizo, vocês vão fazendo, aí depois eu venho comentando e corrigindo. O que, que vocês acham? Vou fazer um simulado, tá bom? Que nem aquela revisão que eu fiz para o TJ, lembra? Só que agora eu mesmo vou elaborar as questões. Estilo FGV. Como é que é, Vinícius? Às vezes a aula fica aleatória e confusa, mas geralmente são excepcionais. <laughs> que paradoxo é esse? Deixa de ser louco. Aliviou de técnico, você acha? Ah, não sei não, hein? Então vamos. Ixi, Professor, só acertei três de dez questões. Gente, não é porque vocês estão muito, ficam muito nervosos, não? Ficam criando muita expectativa. Não é? Eu, não, eu acho que vocês estão colocando muita pressão, assim, exigindo muito de vocês tá Fábio boa tarde primeira aula então vamos corrigir a prova aí de analista do TJ fazer os comentários meu Instagram Prof Diogo Alves lembrando que hoje tem aula de redação para FCC viu gente então quem for fazer tribunais aí hoje tem aula ao vivo só que esta aula ela vai para uma plataforma tá é como se fosse uma... um treinamento intensivo como se fosse não é eu vou fazer aula aqui ao vivo para vocês de redação para FCC. Depois ela será disponibilizada nos cursos específicos, tá? Não fica disponível. Então, quem quiser assistir ao vivo hoje, não haverá interação, mas vocês podem assistir a aula, tá? Hoje, às 16h30, tá bom? Obrigado. Questão número 1, um, vamos lá, para o cargo de analista judiciário, parte do direito. Ai, meu Deus! Questão número 1. Um. Justiça é consciência, não uma consciência pessoal. Olha só, mas que é uma dica nas provas da FGV. Destaque os conectivos, gente. Destaquem os conectivos. Vejam as relações semânticas entre as palavras, entre os períodos. Aqui nós temos uma relação de quê? De oposição. O que, que tem antes? Justiça é consciência não uma consciência pessoal, ou seja, não é uma consciência específica, é consciência de forma ampla, mas a consciência de toda o quê? A humanidade. Ou seja, não é algo específico, é algo mais amplo. Aqueles que reconhecem claramente a voz de suas próprias consciências, normalmente reconhecem também a voz da justiça. Então a gente chega à conclusão de que a voz da justiça é a voz da consciência, ok? A afirmação que está de acordo com a estruturação e a significação desse pensamento é. E aí, vamos? Letra A. A conjunção, mas, tá vendo como eles sempre cobram? Mostra uma oposição entre consciência e consciência de toda a humanidade. E aí, gente, o que vocês acham? A ideia de oposição é correta, beleza. Mas será que é isso mesmo? B. Ao dizer que a justiça é a consciência de toda a humanidade, o autor mostra uma marca de, da justiça, a imparcialidade. C. O segmento, não uma consciência pessoal, corrige o erro do emprego do termo consciência do trecho anterior. D. O se, corrige, não, né? Ele especifica, restringe. Corrige, não. Aqui já está errado. Ele especifica, restringe. Não é qualquer consciência, é uma consciência pessoal. D. O segundo período amplia a informação do texto, uma espécie de consequência da afirmação anterior. Ou seja, quando ele fala que justiça é consciência, não uma consciência pessoal, mas a consciência de toda a humanidade, logo mais ele vai explicar isso, ó. ele vai trazer essa ampliação. Aqueles que reconhecem claramente a voz de suas próprias consciências, normalmente reconhecem também a voz da justiça. A banca deu como gabarito, letra D. Tá? de Diogro. Vamos ver a letra E. O termo normalmente indica que o processo de conhece, reconhecimento ocorre de forma particular em cada cidadão. Não, particular em cada cidadão não, porque ele está falando de uma consciência que de toda a humanidade. Normalmente, ó, geralmente, costumeiramente. Tá? Ele poderia até pedir para trocar por costumeiramente. A tá, letra E também, não. tá certo? Aqui a letra B não tem relação com imparcialidade. Gente, o MAS não é oposição entre consciência e consciência de toda a humanidade, tá? Cuidado. Tá mostrando uma oposição em relação à consciência pessoal. Não é a primeira consciência, tá? Se ele colocasse aqui consciência pessoal, estaria certa a questão. Ah! Por quê? Algo pessoal em relação a algo geral da humanidade se contrapõe. Algo individual. Algo coletivo, no amplo. Aí sim haveria essa oposição. Certo? Muito bem. Vamos corrigir na próxima semana, tá bom? Graziele, ninguém ganhou jantar. Gente, vocês acreditam que ninguém me procurou? <laughs> Eu acho que ninguém gabaritou português. quero o requisito, né? Gabaritar português, ficar dentro do número de vagas para ganhar um recurso de redação e ganhar o jantar. Ninguém, ninguém me procurou. Eu acho que o pessoal ficou muito cansado depois dessa prova, né? o pessoal ficou muito estressado, não sei, ficaram um, um pouco cabisbaixos. Mas é, é assim mesmo, nós vamos catar nossos caquinhos e vamos continuar a remar. Continue a remar. Não é nadar não, Diogo. Estou parafraseando, me deixa em paz. Vamos a dois. Alguém tem alguma pergunta? Muito bem. Quando se julga por indução e sem o necessário conhecimento dos fatos, às vezes chega-se a ser injusto, até mesmo com os malfeitores. Olha que interessante. O raciocínio abaixo que deve ser considerado como indutivo, é? Gente, eu expliquei isso aqui para vocês. Olha a Estela 9 de 10 em português. Uau, Estela, parabéns aí. Hum... Meteu o raciocínio lógico em português, mais ou menos. A Clara acertar era acertar um de dois em português. Como é que é? Um de dois? <laughs> Foi difícil para todo mundo, exatamente. Turma, o que que é o raciocínio indutivo? Vocês lembram que é raciocínio indutivo? Vamos lá. Quando parte do específico para o amplo, não é isso? Quando parte do específico, de um caso específico, para um caso o quê? Amplo. Diogo, e o dedutivo? O dedutivo é o contrário. Quando parte de um caso amplo, ou de, uma, de um assunto né, mais amplo, para um específico. Então, aquele quer que nós analisemos um caso específico para um amplo, tá bom? Como... Como é que é? Qual o milagre para aprender português? Gente, não é milagre, não. É esforço, é dedicação. Deixa eu explicar aqui para vocês. Falei de indução na véspera, de dedução, paralelismo. Gente, eu falei de um monte de coisa aqui, ó. Tô reconhecendo tudo, praticamente. Deixa eu explicar para vocês. É... Vocês são o seguinte. Vocês têm que parar de achar que português é fácil e tem como fazer milagre. Não tem técnica bonitinha, não. Tá? Para ficar gabaritando português. Isso aí é muito estudo, muita dedicação. São anos de raciocínio, de leitura, de paciência, respeitando seus limites, não é isso? Entendendo em quais pontos a gente precisa ajustar, tá bom? Nosso raciocínio. Ah, Estela, que lindinha. Obrigado, olha. 9 de 10, parabéns, você é sensacional, gostei, tá? Então vem: indutivo. Os funcionários públicos. Fogo amanhã, por isso meu marido ficará em casa. Gente, funcionário público é amplo, amplo, então aqui é o dedutivo. Meu, meu marido, aqui ó, no caso dela, será seria específico, amplo e restrito. Se é amplo e restrito, temos um caso aqui de dedução, ó, dedução. Amplo, vários servidores, não é isso? Vários funcionários públicos. E o caso do marido, aplicou ao marido. Então é dedução, não é indução. Vamos à próxima. Não adianta falar que português acaba com vocês. Para com isso. Não acaba nada. Pode parar agora. Eu não quero que vocês fiquem com esse pensamento ruim, não, gente. Lembra que nós somos o que nós criamos? Gente, nós somos o que nós pensamos, viu? Se você pensa. Que você não vai aprender português, que você sempre terá dificuldade, que você ah, não vou passar no concurso, não vou conseguir isso, não vou conseguir aquilo. Você está criando a sua realidade. Você é o que você pensa. Então para com isso, tá? B, todos os juízes, já generalizou, todos. Os juízes procuram julgar corretamente, por isso é, é o que ele também procura. Ele é específico, então aqui é dedução. Estão entendendo? Falei sobre isso na véspera, gente. Revisão de véspera. Nos dias da semana, os mercados abrem. Mercados. Amplo. Por isso, deixarei para comprar isso amanhã. Comprar um objeto, comprar alguma coisa lá do mercado. Mercado é amplo, produto é específico. Então, aqui é dedução. Olha que fera, gente. Que bacana. D. No inverno, chove todos os dias. Olha isso. No inverno. Chove todos os dias, por isso vou comprar um guarda-chuva. Gente, então tá generalizando, né? Chove todos os dias, vou comprar um guarda-chuva. Amplo para o específico. Dedução. Então só pode ser a letra o quê? É de estranho. Ontem nevou bastante, por isso as estradas devem estar o quê? intransitáveis. Gente, nevou é um caso o quê? Específico. Nevar é um caso específico. E depois foi para um caso amplo, as estradas devem estar o quê? Intransitáveis. Então esse caso específico de ter nevado fez com que as estradas ficassem intransitáveis. Então foi a indução, é isso mesmo. Indução. Por exclusão, né, a gente conseguiria matar essa questão, tá? É verdade, as palavras têm muito poder. Sim, português é difícil, mas não é impossível. Eu não vi nenhuma para analista passível de anulação, infelizmente não vi, tá? Por enquanto. <laughs> Professor, estou confusa com as notas. Resultado sai quando? Bianca, não vi no edital, não vi, tá? É, a gente precisa aguardar um pouco. Talvez eles lancem alguma informação no no edital, tá bom? Vamos a três. Todos aqueles que devem deliberar no site, né, na verdade, a informação que devem deliberar sobre quaisquer questões devem manter-se imunes ao ódio e à simpatia, à ira e ao sentimentalismo. Olha, isso tratando-se de um pensamento dirigido àqueles que julgam, o seu autor recomenda que eles, olha, isso a recomendação a respeito desse pensamento, a respeito daqueles que julgam, tem um contexto específico. De julgamento, tá? Todos aqueles que devem deliberar sobre quaisquer questões devem manter-se o que? Imunes. Imunes ao ódio e à simpatia, imunes à ira e ao sentimentalismo. O que é uma pessoa ser imune? Me explica aqui no chat. O que quer dizer uma pessoa imune? Ah, o professor Diogo deve ser imune nas correções da, das redações, ou seja, Imune no sentido de isento de juízo de valor. Eu não posso, por exemplo, se eu analisar uma redação de uma pessoa conhecida, por isso que não pode colocar nome em redação. Então, vou te dar um exemplo prático. Por que, que não pode colocar nome, não pode ter nada de identificação? Porque se o examinador te conhecer, ele vai. Ele já não será mais imune, entendeu? Já não vai ter mais aquela. Aquela igualdade em relação aos demais nas correções. Entendeu? Então, olha só: pensamento aqui de ser imune, praticar caridade em relação ao próximo? Não. Isso aqui mostra claramente que não é imune. Se você pratica caridade em relação ao próximo, você não mostra imunidade. Outro pensamento: deixem de lado no julgamento questões pessoais. Exatamente. Deixar de lado, se abster, não se envolver, gente, é a nossa resposta. Isento isso. Não abandonem o sentimento ao julgarem. Ixi, não abandonem? Isso aqui é o quê? Contradição, gente. Isso aqui é contradição. É o oposto do que está no texto, né? Ah, vocês conseguiriam responder essa questão, sabe como? É, com os três erros capitais em análise de texto. Extrapolação, contradição e redução. Quer ver? Olha a letra D. Considerem sempre a realidade do próximo. Errado, que isso aqui você se envolve. Você tem uma carga emocional. Olha só. Privilegiem sempre a verdade. Não. Ah, Diogo, mas a verdade, a verdade ali não está querendo... É, Mostre imunidade para mim. Não tem recurso ali, não? Não. Não tem recurso, tá? Letra B de bacana. Deixa eu explicar aqui uma coisa para vocês. A banca coloca uma certa e uma mais certa. Tá bom? Uma certa e uma mais certa. Então, você precisa procurar sempre a mais adequada. Como é que é? Tá por cima? O que, que é isso, gente? Não sei de nada, não. Vocês vão me comprometendo nessas frases aí sem contexto. <laughs> Ai, ai, vocês são demais, gente. Hoje é segunda-feira, tá? Dia de animação. Não quero ninguém brochado aqui na minha live, por favor. Chamem os amigos. Vamos a quatro. Chegaram todos atrasados. Olha isso. Hum. Além disso, não trouxeram as encomendas. Gente, conectivo, aditivo. Olha só, expressão aditiva, locução aditiva aqui, ó. Além disso. Além disso, ademais. Falei sobre isso na aula. Outro sim. Ó. Outro sim. Tá certo? Ademais. Temos também, ó. Ademais. Demais, tem tem também o demais. Tenho não só mas também, bem como e como também. Tá? Não só, mas também. Aí temos o bem como. Aí temos o como também. Gente, posso contar a fofoca? Vem cá, deixa eu contar a fofoca. Que eu sei que vocês estão aí na expectativa de que eu conte uma fofoca. Mas eu só vou contar fofoca se vocês curtirem a aula, tá? É... <laughs> Posso contar? Quem quer fofoca coloca aqui no chat. Jonas, coloca aqui no LED, fofoca do Diogro. <laughs> Acho que você não vai saber, porque era o LED que tinha. Né? Quero, não é? ou não quer fofoca, gente? Vou contar. Estava eu, um dia, um belo dia, ministrando aulas. Eu não vou falar o curso, nem professor, até porque eu nem lembro, nem sei quem era professor época. Num curso presencial. Ministrando aulas num curso presencial. Ah, entendi, Cristina. Obrigado. Entendi, agora entendi. Como é que é, Gisele? Diogo, minha vida é outra depois que tiver com você e Lore. Faço redação de todos os assuntos. Não sei se está certo, mas estou escrevendo bastante. Que bom, Gisele. Continua. Já estou rindo antes de saber a fofoca. <laughs> fofoca, por favor, bora, Camila! Precisão! Acho que meus limites para estudar português devem aumentar. Rafael, com certeza. Precisamos. Então, como estava dizendo a vocês, estava em um curso presencial um dia, né? <laughs> E o eu ministrei gramática neste curso. Gramática. Ah, oh, fofocas do Diogo! <laughs> eu ministrei gramática. Aí os alunos tiveram redação com um outro professor lá. Não fui eu à época. Tem um tempo já isso. Foi uma professora. Aí o professor, não lembro, tem muito tempo. A professora falou bem assim. Olha só, que o conectivo adequado, olha só aqui no slide, no slide, era bem com, bem com. Sendo que o correto era o quê, gente? É bem como, não é? O conectivo aditivo, locução antigo bem como, como também. Na gramática eu expliquei, ó. Gente, o bem como, que é a locução aditiva, e ela falando que era o quê? Bem com, bem com. Aí os alunos desesperados, olha aqui, os alunos desesperados vieram me procurar. Professor, o senhor falou que era bem como na aula de conectivos, e a professora de redação, ou professor, não lembro, disse que era bem com. Aí eu só sou bacon. Bacon, que é o que a gente toma com come e bebe assim com shopping, entendeu? Uma perfeita companhia. Bacon existe, bacon. Bem com não, pelo amor de Deus. Gente, na zoação, era uma professora, ou um lembra, o professor que estava começando, sabe? Eu sei que foi de mal a pior, o professor não se manteve, saiu. Saiu, gente, vocês acredita? Pelo amor de Deus. Olha, eu vou te contar. Para, para ministrar aulas de redação, a gente precisa estudar gramática, estudar conectivo, tem que estudar. Tem que estudar frase, oração, período. Não é, gente? Tem que estudar pontuação, regência. Não tem como você escrever de qualquer jeito. Bacon tem. Bem não existe. <laughs> Bem com. Vai olhar assim, o quê? Tá de sacanagem, né? Vem. Olha aqui, ó. <laughs> Nessa frase, aparece o conector além disso, com valor de adição. A frase abaixo em que não há um conector do mesmo valor aditivo. Não há, ele quer o que não há. Bem com. Tem pouca curtida, hein? Tem pouca curtida. Já já tem aula de redação. Já já! Comento, Bianca, vou comentar o tema de redação semana agora, tá? Além de usar máscara, além de. Ó! Adição. Os passageiros, os ônibus deviam estar mais separados uns dos outros. Tem adição aqui, ele quer o que não tem. Eu tô de bem com a vida. Só se for, Clara. <laughs> o Clara, só se for, tô de bem com a vida. Aí sim, bem com. <laughs> ah, para. B de bacana. Ainda por cima. Gente, ainda por cima, além disso, ademais, inclusive, traz ideia de soma, de adição. As pessoas parecem considerar que a pandemia já acabou. Tem ideia, ele quer que não tenha. Corria o risco de contrair a doença e mesmo assim não se importava. Gente, mesmo assim é concessão, que é a resposta, letra C de casa, tá? Cuidado, ah, mas tem o e aqui e mesmo assim. Só que o valor semântico, a carga semântica do mesmo assim, ela não é nada comparada ao e aqui, ó. E mesmo assim é uma ideia só o um encadeamento semântico aqui que traz ideia de oposição. Uma pizza de bacon. De bacon cairia bem hoje. <laughs> Uma pizza de bacon. Gente, não, não tem fofoca de professores aqui do Gran. Fofoca só minha. Ou de gente que a gente não conhece. Não fofoca de ninguém aqui. Tá? Eu sou um professor muito ético aqui no Gran Curso Online. Não gosto de fofoca. Não falo de ninguém. Não falo. Mal, não falo bem, bem eu falo, bem eu falo, não falo mal, tá? Não gosto de falar mal de ninguém aqui do Grã. Eu sei que deve ter gente que fala mal de mim nas entrelinhas, não falo explicitamente, entendeu? Fala ali, na... mas não tem problema. Quem não é visto, não é lembrado. Falem bem, falem mal, mas falem de mim. Eu gosto assim, entendeu? Eu gosto de barraco. Ô Jonas, coloca um pagodinho, porque hoje é segunda-feira. O, o, o Ivan colocou uma pasta aí, cheia de música. Quando você, quando você achar, você me chama aqui, tá? Coloca aí um pagode, eu quero um pagode. Hoje eu quero um pagode. Tanto eu tentei me esconder, tava assim, sei lá. Meio passional por dentro. Hoje é dia de corrigir a prova que fez muita gente chorar. Então vamos de pagode. Eu gosto de gramática aqui no gram. Vou estudar todo dia. Pra para eu passar, eu não posso deixar de estudar, que senão eu vou me lascar. <laughs> Aê! Já chega! Depois eu falo mal de alguns outros docentes. Dede de ogro. Nem a máscara, nem o álcool, nem, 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 nem adição, tá? Não só a pandemia, como também a adição, tá? Show de bola. Macilelia, Macielia, estou aqui rindo tanto, adoro suas aulas. Que lindo, gente. Isso é tão bom, que em geral as pessoas ficam tão tristes, né, no dia a dia. Morri de rir de você dançando com a Ju na véspera. <laughs> Foi ótimo. Tem muita gente que ficou... Com inveja da gente. O feijoado tá pagodiando. Vem, gente, a cinco. A arte de interrogar não é tão difícil como se pensa. A arte de interrogar não é difícil. Ou fácil, gente. Não é fácil. Não é tão fácil como se pensa. Já que é difícil. É mais uma arte de mestres do que de discípulos. Do que discípulos. É preciso já ter aprendido muitas coisas para saber perguntar o que não se sabe. Ou oh, é mais uma arte de mestres do que discípulos. É preciso já ter aprendido muitas coisas para saber perguntar o que não se sabe. Vige a frase abaixo que mostra uma interrogação ainda que indireta. Olha só. Interrogação direta Gente, sabe como é que eu matei isso aqui? Essa, essa, essa questão? Eu olhei uma frase aqui que eu vi no, na, na gramática, seguindo a mesma linha de raciocínio, não é idêntica, tá? Na gramática do sacone. Na gramática do sacone, eu vi, quando ele falou que ainda que indireta, pronto, eu fui direto. No que ele disse aqui no comando, na indireta. Olha isso. Que interessante. Fofoca é bom, prof. Domingo foi dia de pagar os pecados. Pagamos os pecados ontem e hoje a gente já começa. Aí a ladeira abaixo, cheio de pecados. Aí renova toda semana, né, Jonas? Vai renovando o pecado. Vem! Sei o porquê de ele ter chegado atrasado. Sei o motivo. Não, não tem nada indireto aqui. Eu sei, é uma afirmação. Não é isso? A frase declarativa aqui. Vi quando o táxi capotou. Olha isso. Vi quando o táxi. É uma afirmação. Desconheço onde ele mora. Gente, quem desconhece, desconhece. Ah, eu desconheço? Isso, ó. Isso. Pronomes. Não é isso? Relativos ali, ó. Nas interrogativas indiretas introduzem oração subordinada substantiva. Interrogativa indireta. Desconheço onde ele mora. Onde ele mora? Onde ele mora? Seria direta. Agora, se eu falo desconheço onde ele mora, olha isso, já seria uma indireta. A banca deu como letra C de casa. Letra C, tá? Vi. Aqui o queria, gente, conhecer todas as respostas, é um desejo, é um desejo. Não é uma pergunta, não é uma interrogação, é um desejo. Agora, se eu falo, queria conhecer, quem queria? Eu, eu queria. É uma afirmação, gente. É um desejo. Eu não estou falando que queria conhecer, não! Para de loucura! Vi como ela fez isso. Ó, vi como ela fez isso. A B e A D seguem a mesma estrutura. Mesma estrutura. Também não. Então marca aí C de casa. Se eu tivesse o dom de fugir. Desconheço onde ele mora, olha lá. Gente, essas cinco tá toda de fofoca, né? Queria conhecer todas as respostas, fofoca. Vi como ela fez isso, fofoca. Desconheço onde ele mora, fofoca. Vi quando tá com o fofoca. Sei porque de ele ter chegado atrasado. Tava né com a outra lá. Vocês viram aquela mulher? Você viu, Jonas? Aquela mulher na frente do motel, parecendo um, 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 um tigre, sei lá que porra que era. Parecendo um bicho abaixado assim, esperando o, o marido sair, para pegá-lo no bote. Tu viu? Gente, como é que a pessoa se presta a fazer uma merda dessa? Ainda cai na rede social. Nossa, não, vou te contar, viu? Deixa o cara lá, ué. Deixa o cara lá. Quando chegar a casa, entendeu? Aí resolve. Mas cara no meio da rua fazendo barraco na frente dos outros. Não pode, né? Diogo, você já fez alguma coisa errada? Não posso falar, né? Óbvio. Quem nunca? Jonas, você já fez algo errado assim? Hã? Claro que já. Pronto. Agora tá todo mundo querendo ser santo. Não tem nenhum santo aqui no chat. Todo mundo já fez merda, tá? Não vem falar não. Ei, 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 nunca fiz, nunca fiz nada. Me poupe. Hum. Olha as paradas que o Diogo vê. Eu vejo tudo, meu filho. Eu estou no mundo. Eu sou do mundo. Para o mundo. Não estou isento, não estou numa cabana isolada de todo mundo, não. Para de loucura. Eu vou falar baixinho para ninguém ouvir, tá certo? <laughs> Professor, isso foi aqui em Cocal. Que é Caco? Sério? Diogo, foi aí? Olha o meu xará ainda! Mentira! <laughs> ainda tem aluno de lá, ó, da região! Virando onça, queria fazer teste pra novela Pantanal! Se eu tivesse o dom... Eu quero outro pagode, Jonas! Outro! Ah, pode parar, Jonas! Essa aqui tem que comentar a fofoca. Pode parar. Professor, todo sexo de cuequinha fazendo massagem. Juliana Gebrin que me filmou. E o cara lá colocando a, a, a ventosa com fogo. E Juliana, coloca na língua dele, coloca na língua dele. É porque eu não posso falar uma coisa, porque senão vocês vão. Posso falar? Eu acho que você vou ser penalizado. Juliana vai, vai acabar comigo. eu posso. Não pode sair da nossa live. Vocês não podem contar para ninguém. Vou até falar baixinho. Sem querer querendo. A massagista da Juliana disse que ela usa aquelas calcinhas é marrom claro assim, que parece uma cirola. Gente, a massagista da Juliana. Senhora Juliana, a calcinha tá pegando lá no dedo do pé. o que que é isso? Como é que calcinha pega no dedo do pé se ela nem tirou? Era uma cirula, uma cirula, aquelas marrons horrorosas. Que nem minha bisavó, até acho que minha bisavó usava. Minha avó tinha deixado de usar época. Tu acredita, as calcinhas feias, feia? feia. Não vocês podem contar pra ninguém. <laughs> Se eu tivesse o dom de fugir pra qualquer lugar. Vem. Vamos a, a, a seis. Foi ela, a, a massagista que falou. Falou assim, eu escutando. Eu... Meu Deus, ela usa isso. Vamos a seis. Ninguém pode falar mal dela, tá? Isso, aquela a marronzinha nude. É com nude. Aquela calcinha feia. Aqui, Os olhos, vou mostrar ah, o, o estilo. Calcinha nude. Calma aí, já, já a gente continua. Aí foi que o barraco desabou. babá É, cueca, tipo cueca. Meu Deus do céu! Jonas aqui, ó. Desum, Jojo. Ó, <laughs> oh, a Eliane disse: Essa calcinha é para não marcar, evitar assadura entre as pernas. Minha mãe usa. Ah, que legal! Legal. Hum, uhum. Vamos a seis. Aí foi que o barraco desabou, sanguinho se E da minha fidelidade, olha isso. Ai, gente, esses são engraçados. E da minha fidelidade não se deveria duvidar. Ó, oh, minha fidelidade não se deveria duvidar. Pois, tendo-a sempre observado, não devo aprender a rompê-la agora. E quem foi fiel e bom por 43 anos como eu não deve poder mudar de natureza. Da minha fidelidade, da minha bondade é testemunha a minha pobreza. Nesse pensamento, olha só. <laughs> Nesse pensamento o autor utiliza os adjetivos fiel e bom, não é isso? E em seguida os substantivos correspondentes. Fidelidade e bondade. <laughs> a opção abaixo em que os dois adjetivos citados mostram substantivos adequados, ou seja, né, um deriva do outro. Vamos ver. Ai, gente, sensato e esperto tem a ver com sensatez e espertez. Olha isso. Claro e escuro. Clareza e escureza. Jojo, existe escureza? Alto e gordo. São adjetivos. Eu vou transformar esses adjetivos em substantivos. Sigo o quê? Altura e magrura. Não? Fundo e profundo. Transformando em substantivos. Fundez e profundeza. Liso e áspero. Lisibilidade e asperidade. Qual é a letra? B. B. Jojo errou. B de bacana. Tá? Aí foi que o barraco desabou. Ádio, ah, de mas escureza. Claro. Tá? Clareza e escureza. 7. <laughs> Não há nada que demonstre tão bem a grandeza e a potência da inteligência humana, nem a superioridade e a nobreza do homem, como o fato de ele poder conhecer, compreender por completo e sentir fortemente a sua quê? pequenez. Tá? Os termos desse pensamento mostram o que? Paralelismo perfeito nos seguintes segmentos. Ou seja, isso aqui eu falei, viu? Isso aqui eu falei na revisão de véspera. <laughs> ah, tô, tô rindo dos casos de vocês. Pois é, Rafael. para FGV, escureza existe, sim, tá certo. Escureza. Clareza e escureza. De uma mas seria escuridão? No caso ali? Quer ver, ó? Se a banca pedisse o substantivo do verbo apartar. Qual é? Apartamento. Tá? Sabia que o substantivo do verbo apartar é apartamento? E isso cai numa prova do CESP? O apartamento da briga. Apartamento da briga, a briga é apartada. É isso. Uhum. Olha que loucura. Pois é. Então, vem. Qual é a alternativa em que há paralelismo? Letra em que as estruturas estão todas iguais. Gente, verbo aqui não tem verbo. Já sai fora. Que demonstre tem conectivo. Aqui tem preposição, não tem conectivo, que é a conjunção ali. Ou o pronome, né? O qual demonstre. Ó, a grandeza e a potência da inteligência humana. Artigo, substantivo, conjunção. Artigo, substantivo, conjunção. Artigo, substantivo, nobreza do homem. Potência da inteligência. Letra C de casa. Essa foi fácil. Que são as estruturas iguais, ó. Tá vendo? Paralelismo estão paralelas, construídas do mesmo jeito. OK? Poder conhecer compreender por completo. Gente, aqui são dois verbos no infinitivo. Aqui só tem um verbo no infinitivo. Como o fato de ele poder conhecer, ó, o fato de aí aqui tem verbo compreender por completo e sentir fortemente. Tá? Então não é para não há paralelismo. Show de bola! <laughs> C de casa, isso. Vamos a ah, oito. Oh, Ó! Caiu o que eu falei também! Figuras de linguagem. Figuras de linguagem. Falei de pérmoli, elipse. Olha só! Figuras de linguagem. Eu falei para vocês que ia cair! Não foi? Aí foi que o barranco desabou, pensa que meu banco se perdeu. A liberdade como a vida só a merece quem deve conquistá-la cada dia. Essa frase exemplifica um caso de linguagem o quê? Figurada ou metafórica, que é um... E aí, qual é a figura de linguagem presente neste trecho, ó? A liberdade com a vida só a merece. Merece o quê? A liberdade. Quem deve conquistá-la, conquistar o que? A liberdade a cada dia. O que está acontecendo aqui, gente? O que está acontecendo aqui, gente? Tudo está voltando para quem? Liberdade. Pleonasmo, com a repetição da palavra liberdade por meio do pronome pessoal em a merece. Letra A. Hipérbole não, porque não é exagero. Conquistá-la cada dia? Não, não é exagero. Elipse, omissão do termo liberdade no segmento. Só merece quem deve conquistá-la. Não. Nada a ver. Não tem, ó, aqui não é elipse, tá, gente? Aqui é um pleonasmo, Porque o pronome A. Quem merece, merece alguma coisa. Este A retoma liberdade. Elipse é quando a gente omite um trecho. Omite, ali não houve omissão. Houve substituição. Do nome por um pronome, tá? Ironia, tom de deboche. Na comparação, não. Comparação aqui não é ironia, né, gente? É própria comparação ou metáfora, se não tivesse o conectivo. Anacoluto, quebra do raciocínio. Com o termo inicial, liberdade, já que ele não mostra continuidade sintática. Não, mostra continuidade sim. Isso é que tá errado. Então coloca aí, letra A de anormal. A de anormal, que é o pleonasmo. Existe o pleonasmo é, enfático não é? e o pleonasmo vicioso. O enfático é quando a gente retoma tá um termo no trecho só para dar ênfase, dar ênfase. Ok? E o vicioso é aquele: subir para cima, descer para baixo. Que aí não tem como, né? <laughs> Ei, Jojo, qual o lanche? <laughs> Gente, eu fui fazer trilha com os meus amigos. Pensa na, na loucura. Olha só. Eles ficaram lá embaixo. Eles ficaram lá embaixo. Que eles não conseguiram subir. Tá, olha aqui, ó. Ok. Vou mostrar para vocês como eu sou um fenômeno. Jojo! Olha aqui! Fazendo trilha com os meus amigos. Eles lá embaixo, ó, na montanha. Lá embaixo. E eu já lá em, já em cima da montanha. Olha, olha isso aqui, ó. Vou dar um zoom, calma aí. Olha lá. Eles lá na dificuldade pra subir. <laughs> e eu já no topo. Eu, gente, pelo amor de Deus, subam logo. Não aguento. Ah, tá difícil. Ah, não tô aguentando. Ah, não sei o quê. E o cascalho deslizando. Tá? O que, que eu posso fazer? Se eu sou um ser, não é isso? Muito ativo. Mais duas, pra gente finalizar. São só dez, tá? Nove. Aí ah, foi que os regimes que reprimem a liberdade da palavra, por se si incomodarem com a liberdade que ela difunde, fazem como as crianças que fecham os olhos para não serem vistas. Por elas mesmas, né? Olha que doideira. Fechar o olho para não ser visto. Só sou por mim mesmo. Eu não, não, não me vejo quando eu fecho os olhos. Hum. Sobre esse pensamento é correto afirmar. O segmento que reprime a liberdade da palavra. Aqui, ó. Explica o termo anterior. Mentira. Restringe. Por que restringe, lembra? Os regimes, os quais? Eu falei que ia cair isso aqui. Eu falei. Pronome relativo introduz o quê? Oração subordinada adjetiva restritiva, porque não tem vírgula. Agora, se tivesse uma vírgula aqui, ó, aí sim, seria correto falar que explica. Como não tem vírgula, não explica. É restringe, tá? O termo da palavra marca o paciente de liberdade. Liberdade da palavra, liberdade dela. Se eu troco por um pronome, não é relação de paci paciência, né? não é relação passiva. É ativa. É adjunto adnominal. C de casa. Por se incomodarem. Ó, o caso, né? Pelo fato de se incomodarem. Isso aqui tá falando que é consequência. Não, é causa. Por causa de, é causa. D. A comparação com as crianças marca uma atitude infantil dos regimes citados. Que? Que isso tem nada a ver? Só pode ser a letra E. Que fecham os olhos para não serem vistas mostra uma ação claramente o quê? Irracional. isso? Por que, que é irracional? Porque fechar os olhos para não serem vistas? Não. Você fecha os olhos para você não se perceber, não se olhar, não se ver. E não para que o outro não te veja se você fechar os olhos. Então, isso é. Quando ele fala irracional, é incoerente. É ilógico. Incoerente. Ilógico. Tá? <laughs> Ai, muito bem. Aí, o diz. E a última. Olha a última. Também leio livros. Muitos livros. Mas com eles aprendo menos do que com a vida. Com eles aprendo menos do que com a vida. Então quer dizer que a vida ensina mais que os livros? Isso! A vida ensina mais que os livros. Apenas um livro me ensinou muito. O dicionário. Ó, oh, o dicionário! Adoro-o! Mas também adoro a estrada, um dicionário muito mais maravilhoso. A vida. Ah, o dicionário da vida, a estrada. Conclui-se, depreende-se, subentende-se desse pensamento que o seu autor. Nada aprende com os livros, com exceção do dicionário. Ele não falou isso. Ele disse que aprende menos, ele não diz que não aprende nada. Deve tudo o que conhece ao dicionário? Não. Adquire conhecimentos com as viagens que realiza. Conhece o mundo por meio da experiência de vida. E aí? Letra D, que é a estrada. A experiência de vida é a estrada, conhecimento. Ele nem fala de viagem aqui, gente, o que, que você tem a ver? Constatou que os dicionários registram o melhor da vida. Nada a ver. Cuidado porque a FGV, FGV utiliza palavras e ideias do texto para formular questões que nada tem a ver com aquela mesma ideia. Utiliza palavras e trechos do texto para enganar, enganar. Os candidatos. Fixem nas ideias de fato que o autor quer passar. Parem de ficar caindo no que a banca faz, tá? Hum. Aqui tem os gabaritos, tá certo? Gente, na próxima aula eu vou corrigir as de técnico e comentar. Tá bom? Show de bola. Não tem chá hoje aqui, não, que é só minha água. Não tomei chá hoje. <laughs> daqui a pouco, então, volto, 16h30, mais ou menos, para a gente começar a aula da FCC, tá certo? Aspecto de avaliação da Banca Fundação Carlos Chagas. Vamos analisar muitos textos, tá bom? Trabalhar firme aí com a Banca FCC para carreiras de tribunais. Então, daqui a pouco eu volto, 4h30. A aula será ao vivo, mas não vai ficar disponível da FCC. Será de redação, tá bom? Depois ela vai para a plataforma, para os alunos assistirem, os demais alunos da nossa assinatura ilimitada, tá bom? Ó, beijo para vocês, tenham uma ótima tarde.